Não dá nem pra acreditar, pai, que eu tava ali em cima hoje, ó. Só assiste o vídeo aí. Bom dia, boa vida, família. Só bora, viu? Mas antes de tudo, né, pai? Bora fazer aquele café da manhã. Depois, né, pai, de um café da manhã desse, bora pro movimento, pai. Passando agora, pai, pelo Rio Grande do Sul. Eita lapada, boy. Pega, ó. Segundo KM, pai, aqui no meio da mata. Nem é perrengue. Aqui é só onde os loucos sobrevivem, pai. Se uma dessa aí te pegar, se para no céu, viu? Eu não tenho medo de andar na mata, não, bicho. Chegamos, pai, na caixa do Rio Preto. Pega. Agora, pai, vou subir ali em cima, hein? Então já me segue pro próximo episódio. Bora.